ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramon Neves de Comunicação. Polícia faz mais uma perícia no carro do médico assassinado há um mês na zona leste da capital. Manaus Trans libera avenidas Floriano Peixoto e 7 de setembro no centro de Manaus para estacionamento. Bandeira 2 sobe o preço da corrida de táxi neste fim de ano. Zika vírus coloca o Amazonas em alerta e a zona leste da capital é a região com maior índice de infestação do Aedes aegypti. E ainda no Dia Mundial de Luta contra a AIDS, você vai ver que o preconceito ainda é grande, dificulta a vida de quem precisa de tratamento. O Jornal em Tempo desta terça-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Um mês depois da morte do médico Egídio Correia Lira, a polícia realizou uma nova perícia no carro da vítima. Ele foi morto há um mês na zona leste da capital. Os peritos realizaram buscas minuciosas no interior do veículo. Segundo a polícia, esta é uma fase importante das investigações e pode confirmar a participação dos suspeitos na morte do médico Egídio Correia Lira. Esta segunda perícia é bem específica. A polícia procura principalmente por impressões digitais que coloquem os dois suspeitos já identificados na cena do crime. Nós estamos em busca de material de impressão digital e a gente deu uma olhada lá, como vocês puderam observar. É possível também que a gente encontre algum material para exame de DNA. Ainda de acordo com o delegado em exercício da Homicídios, a polícia já tem um roteiro detalhado de como tudo aconteceu. O que motivou foi passional, o crime foi passional, certo? E os suspeitos, os executores já foram identificados, só que eles estão no interior do estado. Então, brevemente, nós estaremos diligenciando ao interior para tentar localizá-los. Egídio Correia, de 37 anos, foi assassinado há um mês no Armando Mendes, zona leste da capital, com 3 tiros no peito. Inicialmente, as investigações apontavam para um latrocínio, que é roubo seguido de morte. Mas novos elementos coletados durante as investigações e um vídeo de câmeras de segurança mudaram a linha lógica do crime e os suspeitos devem ser presos nos próximos dias. Devido à grande movimentação de carros nesse fim de ano no centro de Manaus, as avenidas Floriano Peixoto e 7 de setembro foram liberadas para estacionamento. É uma das ações da Operação Natal. Se o fluxo de veículos já é grande aqui na capital, agora tende a piorar. Mas para os condutores terem mais tranquilidade na hora de sair de casa, os agentes do Manaus Trans estarão distribuídos por todas as zonas. As outras zonas, por exemplo, a Avenida Jota, lá na Alvorada, a Francisco de Queiroz, no Manoa, todas elas vão estar monitoradas, que são centros comerciais praticamente, são ruas onde há uma concentração muito grande de carros e de pessoas fazendo compras. São previstas também algumas mudanças aqui no centro de Manaus. Por conta do aumento de fluxo de veículos nesta época do ano aqui no centro da cidade, os estacionamentos tanto do lado direito quanto do esquerdo das avenidas Floriano Peixoto e aqui na 7 de setembro estarão liberados até o dia 31 de dezembro. Com mais espaço para estacionar, os motoristas agradecem. É muito bom. Com certeza, né? Melhora muito. Mas quem preferir pagar nos particulares vai desembolsar, em média, R$ 4,00 por hora. O Tribunal de Justiça do Amazonas ganhou hoje mais uma desembargadora, a juíza Nélia Caminha. A repórter Priscila Gama traz os detalhes. Marcela, a eleição iniciou por volta das 9h30 da manhã. 9 candidatos disputaram a vaga. Com 16 votos, a juíza Nélia Caminha, da 6ª Vara Cível, foi escolhida como a nova desembargadora do Tribunal de Justiça do Amazonas, ocupando a vaga deixada pelo desembargador Rafael Romano, aposentado desde setembro. A data para a cerimônia de posse ainda deve ser divulgada pelo Tribunal de Justiça do Amazonas. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. Obrigada, Priscila. E o Zika vírus colocou o Amazonas em alerta e a zona leste da capital é a região com maior índice de infestação do Aedes aegypti. Foi o que constatou o último levantamento feito.
O momento é de alerta. Depois que o Zika vírus se espalhou pelo país, as autoridades de saúde reforçaram o combate ao mosquito transmissor conhecido da população, o Aedes aegypti, aquele mesmo da dengue. Hoje esse mosquito traz uma doença que nos preocupa muito mais do que as outras, que é o Zika vírus, que quando infestada a mulher grávida pode causar a microcefalia, como está ocorrendo no Nordeste. Pernambuco tem 748 casos dessa doença. Manaus ainda está classificada em médio risco. Os bairros Zumbi e Armando Mendes da Zona Leste apresentam maior índice de infestação do mosquito Aedes aegypti. A população precisa estar alerta para que a gente possa realmente eliminar os criadores do mosquito Aedes aegypti. Outros 20 bairros, incluindo 5 da Zona Norte, também apresentaram alto risco, porque 80% dos criadouros do mosquito estão presentes nas casas. O morador deve evitar locais que acumulem água, como reservatórios com recipientes de armazenamento de água, tanques de armazenamento de água. Próximo levantamento será divulgado em fevereiro. E a partir de hoje, quem for pegar táxi vai pagar mais caro pela corrida. Em dezembro, a cobrança é feita em bandeira 2. O reajuste no preço da corrida será de 32%. O valor mais alto é para compensar os gastos extras dessa época do ano. Na prática, o valor inicial que você vai pagar assim que entrar dentro de um táxi ainda será o mesmo, de R$ 4,00. O acréscimo dependerá da corrida. Uma viagem que hoje custa R$ 30,00 sairá por R$ 40,00. É, mas esse 13º está longe de ser o ideal para os taxistas. Nós estamos pagando um litro de gasolina quase R$ 4,00, entendeu? Quer dizer, isso aí foi um aumento muito grande para nós. Pneu aumentou também um absurdo, né? Peça de carro também é a mesma coisa. Então, quer dizer, para nós não foi muita vantagem. E o pior é que, para eles, o aumento assusta os passageiros. Diminui o número de clientes, muita gente não pega pelo taxímetro, já pega no acordo, no acerto. E, de fato, tem gente que evita pegar um táxi. Sou mais o busão, né? Embora a gente corra aquele riscozinho de ficar sem a bolsa, mas é um risco, né? A bandeira 2 nos táxis deve durar até o último dia deste ano. E hoje, Dia Mundial de Luta contra a AIDS, você vai conhecer histórias de quem descobriu que tinha o vírus e criou coragem para não só fazer o tratamento, mas também ajudar outros infectados com HIV. E apesar das campanhas, o preconceito ainda é grande. Lutar, viver e por que não vencer? Muitos que convivem com o vírus da AIDS descobriram que a hora H é quando mais se precisa de apoio. Edson contraiu o vírus há 18 anos de um ex-companheiro. O que para ele era um relacionamento estável, se tornou risco de morte. Naquela época, o tratamento não era fácil e o preconceito inevitável. Era muito mais difícil, né? Existia medicamento, mas tinha que fazer 2 exames, imprescindível que era CD4 carga viral. E hoje em dia, não. Depois de enfrentar o problema, Edson procurou o que muitos ainda têm receio: informação. Foi quando ele montou uma rede para ajudar jovens infectados a procurar tratamento e, claro, informar as pessoas sobre a importância da proteção. O seu Edson sempre foi conhecido aqui na comunidade como uma pessoa amiga e acolhedora. Foi justamente por isso que ele abriu as portas da casa dele para oferecer esses testes rápidos para HIV. Mesmo com todas as unidades de saúde, tanto do estado quanto do município, oferecendo esses testes, essa é uma maneira mais simples para tirar o medo e o preconceito dessas pessoas. E tudo é feito em grupo. Os testes são de fluido oral e auxiliados por um agente de saúde. Este homem é agente carcerário e na cadeia onde trabalha conhece pessoas que vivem essa realidade. Devido a várias doenças, né? E uma vez você pegando essa doença, não tem mais volta. Por isso a importância da prevenção. O Amazonas tem hoje 13 mil pessoas infectadas com o vírus. É o segundo estado do país no ranking da AIDS. Só este ano, 1.065 casos foram registrados. Esses dados preocupam os órgãos de saúde. Nós temos que ter políticas voltadas para esse público. Ouvir mais, saber de que forma chegar e mudar esse comportamento do jovem, para que ele não venha se infectar logo na primeira relação, como a gente pega alguns casos por aí. Ainda no primeiro semestre de 2016, as farmácias brasileiras devem começar a vender autotestes para a detecção de HIV.
uma outra alternativa para tentar diminuir os números. A Fundação de Medicina Tropical concentra a maioria dos atendimentos a pacientes com HIV e outros tipos de doenças sexualmente transmissíveis. Cerca de 10 mil pessoas são atendidas aqui. 12% delas são crianças. A maioria dos pequenos fica infectada por meio da transmissão vertical, passada pela própria mãe na hora do parto. A Casa Vida é um dos locais que amparam essas crianças. Hoje a pessoa com HIV, ela pode ter uma vida normal, né? Ela pode conviver em sociedade, ela pode estar incluída, né, na sociedade, desenvolvendo a sua rotina. Aqui a garotada faz todo tipo de tratamento, desde a medicação até atividades como fisioterapia. A gente está trabalhando para dar um fortalecimento e um suporte para que as crianças possam ter uma melhor qualidade de vida e ser inserida no, na sociedade em geral. Mesmo com todo o trabalho, a maior dificuldade enfrentada, não só por aqui, mas em outros lugares, ainda é o preconceito. Ivana trabalha aqui e superou seus receios. Hoje, ela é apaixonada pelo que faz. E meio impactante, né? Porque a gente não queria se chegar muito assim às crianças, mas a gente ainda chegando a eles e tendo um carinho especial por eles. É muito gratificante isso. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá!